tudo quanto te vier à mão, faça com todas as suas forças. Essa palavra está em Eclesiastes, capítulo 9, versículo 10. Tudo quanto te vier à mão para fazer, faze-o conforme as tuas forças, porque na sepultura para onde tu vais, não há obra, nem projetos, nem conhecimento e nem sabedoria alguma. Nós temos muitas responsabilidades, todos nós. A sociedade espera que nós façamos um monte de coisas. A palavra do Senhor nos desafia também a fazermos muitas coisas. A nossa família espera que nós também façamos bastante coisas. Há uma responsabilidade muito grande sobre a vida de cada um de nós. E a palavra do Senhor nos desafia a tudo que formos fazer, que façamos com todas as nossas forças, ou seja, com excelência. Lá no seu trabalho, vai ter momentos em que o seu chefe não vai estar vendo você. Vai ter momentos em que você, se você fizer algo ou deixar de fazer, talvez ninguém vai saber. Mas para agradar a Deus e para você mesmo saber que você está fazendo o seu melhor, então faça com todas as suas forças. Infelizmente, existem pessoas que já se acostumaram a viver uma vida de mediocridade e vão fazendo as coisas de qualquer jeito. Faz ali o mais ou menos e já está bom. Mas com isso a gente não glorifica o Senhor, porque Ele nos deu inteligência, Ele nos deu força, nos deu sabedoria para nós fazermos o nosso melhor. Então lá no seu local de trabalho, tudo que você tiver que fazer, faça conforme todas as suas forças. Nada de fazer mais ou menos. Não faça simplesmente para agradar pessoas, faça primeiramente para agradar a Deus e para você ter a consciência de que daquilo que você está fazendo o seu melhor. Mas não apenas no trabalho. Na nossa família, nós também não podemos agir com mediocridade. A gente não pode ser um pai mais ou menos, uma mãe meia boca, um filho mais ou menos. Não, nós fomos chamados para fazer as coisas com excelência também na nossa família, na nossa casa. Meu querido irmão que está assistindo, não seja um cônjuge medíocre, não seja um esposo mais ou menos, não seja um pai mais ou menos meia boca, não, seja o melhor que você puder ser. Porque o Senhor também te colocou sobre os seus ombros essa responsabilidade de liderar uma família. Então faça com eficiência, faça com excelência, seja o melhor pai, o melhor esposo que você puder ser. Filho que está me ouvindo, não seja um filho negligente, não seja um filho desobediente, não obedeça aos seus pais apenas de vez em quando, não. Seja um filho com excelência, que obedeça aos seus pais em todos os momentos, que a palavra do Senhor diz que o mandamento com promessa que nós temos é se honrarmos os nossos pais, e o nosso pai, nossa mãe, e assim nós teremos longos dias sobre a terra. Então não é apenas fazer por fazer, mas é fazer algo que agrada o coração de Deus. E em especial, cada um de nós recebeu também de Deus um chamado para trabalhar para Ele. Alguns trabalham dentro das igrejas, outros trabalham fora das igrejas. Alguns trabalham fazendo obras sociais para agradar o coração de Deus, outros trabalham em presídios, orfanatos, outros trabalham com famílias. Enfim, há uma infinidade tão grande de possibilidades de você fazer a obra de Deus, que o nosso Senhor, na sua criatividade, escolheu a cada um de nós para fazermos uma obra para Ele diferente. Portanto, não faça de qualquer jeito. Às vezes tem pessoas que vão levando a obra de Deus com o tempo que sobra e oferecem para o Senhor só o restinho, só o pouquinho, só o que dá para fazer. Mas o Senhor nos convida a oferecermos o nosso melhor para Ele. O que vier à sua mão, faça conforme todas as suas forças, com toda a excelência, com toda a inteligência que Deus te deu, porque com isso você vai estar glorificando o nome de Deus através das suas atitudes. Seja o melhor trabalhador que você puder ser. Seja o melhor pai, esposa, filho, enfim, seja o melhor, a melhor pessoa da família que você puder ser. E em especial, seja o melhor filho de Deus que você puder ser. Faça tudo para a glória de Deus. E dessa forma, você vai glorificar a Deus através da sua vida. Deus abençoe.